Na composição da mesa, o doutor José Renato Nalini, corregedor-geral de Justiça do Estado de São Paulo, e o professor Luciano Godoy, professor de Direitos Reais aqui da Casa. Então, é uma satisfação. Muito obrigado, doutor Nalini, por ter tomado o tempo e o interesse, e professor Luciano. Esse é um evento promovido pelo Centro de Pesquisa Jurídica Aplicada da Escola de Direito da Fundação Getúlio Vargas, em São Paulo, e diz respeito a uma pesquisa que está no início, que nós pretendemos continuar enfrentando um tema que é um tema historicamente complicado, difícil no Brasil, que é o do acesso à propriedade e da regularização da propriedade fundiária, da propriedade imóvel. Para debater esse tema é que a gente trouxe dois especialistas, o doutor Nalini. Há vários anos que ele se dedica à discussão desse processo de agilização, modernização, melhor gestão, mas não só isso, eu acho que ele vem se dedicando a esse tema há alguns anos com uma perspectiva que é, das últimas décadas no Brasil, da democratização. A democratização do acesso, a democratização não só do acesso dos cidadãos ao judiciário, mas do próprio judiciário, a incorporação no judiciário de juízes, atores, portanto, ativos nesse papel, que sejam capazes de responder à demanda da sociedade brasileira por maior democracia, maior respeito à lei, ampliação de direitos e a garantia de direitos. Bom, a nossa... Eu tinha pedido para o Thiago fazer uma exposição de 5 minutos sobre a pesquisa que nós estamos tentando fazer no Centro de Pesquisa Jurídica Aplicada, e logo em seguida a gente passa a palavra para o doutor Nalini e depois para o professor Luciano. Os imprevistos foram os seguintes: o professor Joaquim Falcão, do Rio de Janeiro, me ligou ontem à noite, teve um problema de saúde na família, ele vai chegar atrasado ou ele vai ter que cancelar a viagem, e já se desculpou. E acho que o professor Plínio, o doutor Plínio de Arruda Sampaio, está preso no trânsito, enfim, em São Paulo, e deve chegar mais tarde. Nós vamos começando de qualquer maneira. Se apresenta, Tiago. Obrigado. Bom dia a todos. Meu nome é Tiago Aque, eu sou um dos pesquisadores do Centro de Pesquisa Jurídica Aplicada, da Direito GV, o CPJA, e não vou tomar muito tempo de vocês. Muito sucintamente, eu vou fazer uma exposição a respeito do projeto de pesquisa que nós estamos desenvolvendo aqui. A linha de pesquisa é justamente Estado de Direito e Acesso à Terra, e é em razão da existência dessa linha de pesquisa que nós aproveitamos para organizar o evento de hoje. Para existir efetivamente um Estado de Direito, nós precisamos, entre outras coisas, garantir a posse e a propriedade da terra de modo pacífico. Tá? Dentro dessa perspectiva, dentro dessa linha de pesquisa, nós nos perguntamos, então, qual é a relação entre o direito e os conflitos fundiários, urbanos e rurais? Ou seja, em que medida o direito contribui para a eclosão de conflitos fundiários, urbanos e rurais? Em que medida o direito poderia contribuir para mitigar, para acabar com esses, não digo acabar, mas pelo menos mitigar, diminuir a eclosão desses conflitos, tanto na área urbana quanto na área rural. Se nós tomarmos o relatório da CPT, da Comissão Pastoral da Terra, publicado no primeiro semestre de 2012, nós vamos ver que o número de conflitos fundiários tem aumentado. E mais, o número de mortos e feridos em razão dos conflitos fundiários também tem aumentado, então nos pareceu que essa é uma questão, o direito tem algo a dizer sobre isso, então nos pareceu que essa é uma questão relevante. Para responder a essa questão, nós, para elaborarmos esse diagnóstico, nós concebemos duas frentes de trabalho, por assim dizer. Uma primeira frente
é a análise das ações judiciais voltadas, cujo objeto é a posse, a propriedade, então, as ações reivindicatórias, ações possessórias, de uso capião, demarcatórias, etc. E uma segunda frente que pretende, por meio de entrevistas com os registradores de imóveis, coletar informações e pesquisar, investigar qual é a opinião dos próprios registradores a respeito do sistema registral no Brasil. Será que ele funciona? Em que medida ele contribui para a eclosão de conflitos? Em que medida ele pode contribuir para que esses conflitos não ocorram? É importante salientar que o objetivo da pesquisa não se circunscreve a juntar todo esse conteúdo, ou seja, fazer simplesmente ou apenas um diagnóstico. O objetivo final da pesquisa, a longo prazo, certamente, é um objetivo, sem sombra de dúvidas, ambicioso, é intervir no debate público. A ideia é que, com esse diagnóstico, esperamos que um diagnóstico bem feito, nós possamos ajudar, auxiliar na elaboração de políticas públicas, auxiliar na discussão sobre alterações legislativas e do quadro institucional jurídico no Brasil. Tá? Esse é um primeiro evento que o CPJA está organizando. A ideia é que, no próximo ano, no transcorrer do próximo ano, nós possamos fazer outros eventos, inclusive já com a apresentação de relatórios, ainda que parciais, da nossa pesquisa, propor isso a público, a debate. Acho que essa é a nossa principal intenção, acho que não só dessa linha de pesquisa, que é coordenada por mim e pelo professor José Reinaldo, mas acho que do CPJA como um todo. Tá. Bom, é isso. Muito obrigado a todos pela atenção e um ótimo evento. Prazer enorme estar com vocês. Presença do Dr. José Renato Nalini. Estamos aguardando o Dr. Plínio de Arruda Sampaio. Para a Escola de Direito da GV, acho que esses eventos são muito significativos. O Brasil vai cada dia mais encontrando caminhos de desenvolvimento sem superar problemas históricos. Isso vai fazer com que vocês, alunos de direito, advogados, nós, os juízes, se deparem com questões muito aflitivas porque esse encontro do Brasil novo com o Brasil velho, pela nossa história, nossa cultura e o nosso sistema, acaba muitas vezes virando um desafio, um trabalho, um caso para o profissional de direito. Né? Você fala aí da judicialização de questões econômicas, questões sociais que não são resolvidas em outras esferas da sociedade e acaba sendo posta para um advogado que ajuiza uma demanda e o juiz vai ter que resolver questões de ordem social, política e econômica. Né? Vou dar alguns exemplos, depois vamos passar pequenos vídeos para iniciar o debate. O registro imobiliário é algo fundamental no sistema da compreensão do regime da propriedade, é o que traz segurança jurídica ao adquirente, à concessão da garantia. No entanto, sabemos hoje que o registro imobiliário não é suficientemente possível para ser a única forma de garantia da informação de que aquela pessoa que está lá com sua informação registrada é o proprietário do imóvel. Né? Mas há uma busca cada vez maior para aprimorar o registro e trazer segurança jurídica às relações. De outro lado, o Brasil não resolveu problemas históricos, como regularização de terras de índios, regularização de terras de quilombos e regularização fundiária em áreas de conflitos de terra. Só que essas questões convivem hoje com o desenvolvimento cada vez maior do Brasil, com o que faz, talvez um dia vocês estejam nessa situação, com que atores econômicos importantes, de setores como mineração, papel e celulose, commodities, tenham que entender, compreender e lidar com problemas oriundos da história política, econômica e social do Brasil não resolvida. Então, uma empresa de celulose
tem que lidar com o fato de que na área que ela está plantando madeira de reflorestamento tem área de quilombo. Ou uma mineradora tem que lidar com o fato de que há, na sua área de expansão, terra de índio. E a primeira ideia que vem à mente é que isso vai ser resolvida de uma forma truculenta, buscando os institutos tradicionais do direito civil de reivindicatório e integração de posse. Só que vai mudando. O Brasil Novo, isso pode ser no Brasil Velho, no Brasil Novo, essa companhia sabe que não adianta ela partir para esse lado, porque esse lado vai interferir na imagem dela, que vai lhe gerar problemas para conseguir crédito futuro em organismos internacionais. Então ela vira um ator cada vez mais de tentar buscar a solução dessas coisas. O que é bom, o mundo vai se tornando mais complexo, mas vamos caminhando, eu acho, sou um otimista, para um lado positivo. Então eu ia propor a vocês agora para assistirmos os vídeos e depois passo direto a palavra para o Dr. Zé Renato Nalim. A única condição para se preservar o campo é a reforma agrária. Porque o agronegócio, ele é da monocultura. E a monocultura é o que mais polui. A monocultura é devastadora. Então, uma reforma agrária bem feita, né, uma reforma agrária como que nós estamos propondo no PSOL. A reforma agrária do PSOL é o apoio à proposta da CNBB, a Confederação Nacional dos Bispos do Brasil. Ninguém pode dizer que é comunista, não é verdade? Então, esta confederação está propondo o seguinte: nenhuma fazenda pode ter mais de 1.000 hectares. 1.000 hectares, para traduzir, são 500 alqueires. 500 alqueires é uma fazenda imensa. A pessoa que tem 500 alqueires é muito rica, mas muito rica. Não precisa ter mais que isto. E esta terra, excedente do grande latifúndio, hoje chamado agronegócio, hoje agronegócio é sinônimo de latifúndio, né? Então, esse excedente de terra é suficiente para botar toda a população do campo com terra. O Conselho Nacional de Justiça cancela mais de 5 mil registros de terras no estado do Pará. Algumas propriedades rurais têm mais do que o dobro do tamanho permitido pela Constituição Federal. Os donos das terras, que são banqueiros, políticos e multinacionais, não podem vender ou fazer qualquer negócio com os imóveis. Um estado nas mãos de um pequeno grupo de pessoas. Pelo menos no papel seria esta a situação do Pará. De acordo com as autoridades locais, registros de propriedades de terra somam aproximadamente 110 milhões de hectares, quase 90% de toda a extensão territorial do Pará. Só que esses documentos são irregulares. Uma decisão do Conselho Nacional de Justiça cancelou aproximadamente 5 mil registros. Quase todos indicam tamanhos de terrenos acima do limite permitido pela Constituição. Ficam sem validade os registros com mais de 10 mil hectares lançados entre julho de 1934 e novembro de 1964, com mais de 3 mil hectares de novembro de 64 até outubro de 1988, e os que foram emitidos a partir de 5 de outubro de 88 e que tenham mais de 2.500 hectares. O CNJ não confirmou, mas há informações de que entre os supostos proprietários estariam políticos, grandes empresas e banqueiros. Todos poderão recorrer à justiça e terão os registros de volta, se provarem que são realmente donos. A expectativa é de que poucos consigam comprovar a propriedade. A justiça acredita que os registros foram forjados na tentativa de encobrir grilagem de terras ou fraudar informações para conseguir financiamentos e incentivos do governo. O Corregedor Nacional de Justiça lembra que o Pará é o estado com maior número de grilagem de terras, desmatamentos e mortes em conflitos agrários. Ele acredita que a medida vai resolver boa parte dos problemas. O CNJ não vai fazer a reforma agrária, mas o CNJ vai ajudar a que se esclareça hoje a situação fundiária do Brasil, que parece que não se tem muita força para fazer isso. Advogados e empresários que lidam com investimentos estrangeiros em terras brasileiras questionam a proposta discutida pelo governo. Eles reconhecem que é preciso mais clareza nas regras
mas dizem que uma regulamentação muito rigorosa pode trazer problemas para o agronegócio. Para este especialista, evitar a compra ou venda de propriedades rurais para grupos internacionais é uma intervenção do Estado. E esse controle governamental pode afetar negativamente o agronegócio brasileiro. Se você pegar a história do agronegócio brasileiro, nós sempre demandamos de investimentos externos ou de créditos do governo. Eu acredito que essa restrição aos estrangeiros freia sobremaneira o investimento no agronegócio, que é o motor do PIB. Né? Este executivo trabalha diretamente com investidores internacionais. De acordo com ele, de 30 a 35% das propriedades com mais de 10 mil hectares vendidas no Brasil são adquiridas por estrangeiros. E deste total, 25% das transações são feitas pela empresa. O executivo afirma que é preciso regulamentar o setor, mas uma lei rígida demais pode até diminuir os investimentos no país. Eu te digo que hoje, por mês de 30, 40 chamados telefônicos que nós temos, te digo que 80% são de grupos internacionais buscando oportunidades de negócios em agribusiness no Brasil. Então, não acredito que eles vão deixar de investir no Brasil, mas vão estar mais receosos. Esta também é uma preocupação do setor de florestas plantadas. Metade das empresas associadas à ABRAF, que representa os produtores, é de capital estrangeiro. Desde agosto do ano passado, quando a Advocacia Geral da União voltou a impor restrições a investimentos de fora em terras brasileiras, 15 projetos que somam 37 bilhões de reais foram paralisados. Para o diretor executivo da entidade, a proposta do governo pode inviabilizar aquisições de terras no país. Surgirão especulações, o preço da terra irá subir e há uma demanda reprimida de projetos esperando uma solução do governo. Criada uma Comissão Nacional da Terra, nós imaginamos em torno de 500 projetos formando uma fila para serem analisados. Já estivemos com o ministro da Agricultura, que nos recebeu muito bem, sugerimos a ele algumas variantes dessas medidas, de modo a não continuar impedindo esses empreendimentos. Este outro advogado destaca que medidas de controle são necessárias, mas avalia que o governo está confundindo direito de propriedade e soberania nacional, e isso cria insegurança jurídica para os investidores. Projeto de lei, que nem é projeto de lei ainda, era especulação. Eu acho que isso vai sofrer uma série de... precisa sofrer uma série de debates dentro do Congresso e na sociedade civil para verificar o que é bom ou não para o país. Bom dia a todos. Eu agradeço o convite e fico muito honrado de participar desse debate. Logo após a fala do Tiago, me surgiu à mente a sugestão ao professor Zé Reinaldo de que não deixe de se servir daquilo que o Conselho Nacional de Justiça já realizou no período em que o ministro Gilmar Mendes foi presidente, que ele formou um comitê de regularização fundiária, pensando principalmente no Pará e na região norte. E eu tive a honra de ser integrante desse comitê, me comprometi com ele a fazer alguma coisa aqui em São Paulo, para não assumir esses compromissos de viagens frequentes ao norte. Mas há muita coisa já, muito material que talvez sirva para alimentar a pesquisa, e é um material muito valioso. Como tudo acontece no Brasil, como sempre acontece no Brasil, as mudanças de gestão mudam o foco das perspectivas. Então esse trabalho foi praticamente abandonado no período do ministro Peluso. O ministro Aires não teve tempo, né? Ficou envolvido no mensalão. E o ministro Joaquim Barbosa vai assumir, não sei se ele vai investir nesse projeto, mas há muita coisa feita. Eu, como bom discípulo do professor Zé Reinaldo, quando ele me passaram os temas e o que se proporia discutir nesta manhã,
Eu tentei fazer um apanhado. O material é muito vasto, há muita coisa. Inclusive, nós estamos trabalhando na Corregedoria Geral de Justiça, nesta gestão, para enfrentar a regularização fundiária, que só no estado de São Paulo envolveria, nas regiões urbanas, cerca de 10 milhões de pessoas, um quarto da população de São Paulo, não tem propriedade regularizada. E também nas duas regiões mais problemáticas do estado, que são o Vale do Ribeira e o Pontal do Paranapanema. Então, são projetos diferentes. Em relação à regularização fundiária urbana, nós tivemos oportunidade de editar um provimento que simplifica a regularização, notadamente o trabalho dos oficiais de registro de imóveis, que prestigiam mais as normas de serviço da Corregedoria do que a Constituição, do que o Estatuto da Cidade, do que a Lei Minha Casa Minha Vida. Eles são fiéis intérpretes da vontade do corregedor, que poderia cassar a delegação, e isso significaria um golpe de morte na atividade que eles exercem, delegada, né? Uma atividade estatal delegada que é exercida em caráter privado. Mas então, eu vou começar a falar alguma coisa e os senhores podem me interromper com qualquer dúvida, e podem também falar que é tempo de terminar, senão eu, integrante do judiciário, também padeço daquela enfermidade que é ficar embevecido com o som da própria voz, né? Então, o som mavioso da própria voz faz com que as nossas sessões, né, tenham um horário previsto para início, mas não tenham para término, né? Bom, na questão da propriedade, então, estou repetindo coisas que os senhores já sabem, mas só para tentar fazer um retrospecto, né? Como é que surgiu a propriedade? E todos dizem, em Fustel de Coulanges, que vocês devem ter lido na Cidade Antiga, e que a propriedade é alguma coisa que tem uma concepção mística, religiosa, né? Há uma espécie de vinculação espiritual entre o homem e a coisa. A gente tem que lembrar do direito romano, que a propriedade era o lugar onde se desenvolvia o culto aos antepassados, né? Aos deuses lares, não podia sair dali, não é? Então, esse caráter sagrado fez com que nós chegássemos a um estágio em que tivéssemos muito bem definido aquilo que é meu e aquilo que é teu, né? Nós temos uma consciência jurídica bastante aprofundada de que nós temos coisas que são nossas e que nós não permitimos que os outros penetrem nesse território sagrado daquilo que é meu. E é isso que o capitalismo explica, não é? Que no momento em que o homem tem uma galinha, tem uma faixa de terra, ele passa a ser capitalista, né? Ele não gosta de repartir o que é dele. Mas nós estamos atravessando um período do direito em que nós percebemos que o excesso de prestígio à propriedade fez recrudescer o egoísmo, fez recrudescer uma espécie de materialismo impune. Nós ficamos cada vez querendo adquirir mais propriedades, né? E isso fez com que se registrasse o fenômeno do abuso do direito. Então, a socialização do direito, ela decorre dessa constatação de que houve um abuso e que há necessidade da tutela do mais fraco, daquele que é mais vulnerável, né? Então, isso deu origem a movimentos que alguns chamam, é muito antiga essa denominação, de paternalismo jurídico, né? Mas o lado bom desse paternalismo é o movimento da moralização do direito, né? Nós vemos que a Constituição de 1988, que é emblemática nessa consagração do fenômeno da socialização do direito, ela, no mesmo artigo 5º, ela tem o reconhecimento de que a propriedade continua a ser um direito fundamental, um dos 5 direitos fundamentais, mas logo em seguida
ela consagra a função social da propriedade, reconhecendo que sobre toda a terra recai uma hipoteca social, né? Então, essa concepção de direito individual, que subsistiria em três momentos fundamentais da existência desse direito, aquisição, uso e disposição, foi muito flexibilizado. Então, não houve perda da substância de direito fundamental, individual da propriedade, mas ela hoje suporta essa dicotomização que dá tantos problemas, que é a função social. Então, há uma propriedade que é usufrutuária do direito dominical clássico. O Brasil, nós todos sabemos, reconhecemos, é um país paradoxal, né? Então, se existe uma Constituição, um pacto federativo, que é histórico, social, político, econômico e até jurídico, que consagra a função social da propriedade, ela procura mostrar que essa função social é para valer. Então, nós temos a possibilidade de expropriação da terra para fins de reforma agrária, se o imóvel não estiver cumprindo a sua função social. Assegura todas as pessoas, por inclusão do constituinte derivado nos direitos sociais, o direito à moradia digna, né? Mas, ao mesmo tempo em que há esse discurso, essa retórica, esta semana mesmo o Brasil levou um puxão de orelhas da ONU, aceitou 159 das 170 recomendações quanto à efetividade dos direitos fundamentais. Ou seja, nós temos um discurso ambicioso, mas nós temos uma prática pouco consistente, uma prática muito débil, né? E a própria Constituição da República, a Constituição Cidadã, por provir numa época em que o Brasil estava ansioso por revigorar a democracia, vinha de um período de autoritarismo que os senhores não perceberam, porque não eram nem nascidos, mas houve um período tenebroso. Procurem acompanhar o desenvolvimento do trabalho da Comissão da Verdade, etc. Esse país elaborou uma Constituição que trouxe uma verdadeira revolução ao direito, porque hoje nós temos a predominância do princípio, a predominância de conceitos vagos, indeterminados, e o que vale hoje não é conhecer a letra da lei, nós precisamos investir na interpretação. Uma escola de direito deveria se preocupar hoje com lógica, interpretação, capacidade de argumentação, técnica do discurso, e muito menos com o texto legislativo, que isso os senhores encontram aqui nos tablets, nos iPhones, e não precisa saber isso. Isso está ali disponível, né? Nós precisamos saber trabalhar com a ferramenta. Então, nós hoje estamos num país da amplitude hermenêutica, né? Tudo é hermenêutica. Vejam Luiz Roberto Barroso no neoconstitucionalismo, né? Tudo depende da interpretação que nós dermos aos textos, né? Então, quando nós falamos, nós vemos, então, a jurisprudência, vejam essa jurisprudência de um ministro paulista já falecido, que hoje, inclusive, empresta seu nome para a escola judicial do Tribunal de Justiça do Distrito Federal, Luiz Vicente Cernichiaro. Ele, num habeas corpus julgado em 1997, vejam como é que ele reconheceu o surgimento, o advento de uma nova realidade em termos de propriedade. Reforma agrária, movimento sem terra, MST, movimento popular visando a implantar a reforma agrária, não caracteriza crime contra o patrimônio. Configura direito coletivo, expressão da cidadania, visando a implantar programa constante da Constituição da República. A pressão popular é própria do Estado de Direito Democrático. Isso é um ministro do STJ, né? Um tribunal criado em 1989. Mas, por outro lado, o próprio STJ tem uma súmula, a 354, que diz: a invasão do imóvel
é causa de suspensão do processo expropriatório para fins de reforma agrária. Então, veja, um acórdão dizendo que o movimento é legítimo, democrático, a súmula dizendo que a invasão paralisa o processo expropriatório para fins de reforma agrária. A verdade é que o debate sobre a reforma agrária não constou da agenda política do Brasil nos últimos anos, né? Mesmo a esquerda, a chamada esquerda, se é que ainda nós podemos definir essas fronteiras, depois da queda do muro, ela manteve essa bandeira mais no plano retórico do que na condição de uma questão política central. E é por isso que o MST, ele emerge por essa ausência de expressão no plano político das demandas de amplos setores da sociedade brasileira, setores marginalizados pelo processo de modernização conservadora da agricultura. Esse processo é parte da integração globalizada da economia, né? Até mesmo a limitação do debate sobre a questão agrária, terras produtivas e improdutivas, reduz o tema à sua dimensão técnico-econômica. Os últimos três depoimentos desse vídeo mostram isso. A questão é explorar a terra e fazer com que o Brasil tenha uma balança comercial favorável, seja celeiro do mundo. Não foi outro também o foco na questão da revogação do Código Florestal, né? Na verdade, houve uma revogação do Código Florestal. Vejam no texto que está prestes a ser ou vetado ou sancionado pela presidente, se existe alguma vez a palavra florestal. Não existe, né? Então, nesta situação, o que é que sugere a juventude que estuda direito? Nomes como esses, não sei se os senhores já ouviram, já comentaram a atuação, o protagonismo dessas pessoas no cenário atual do Brasil. José Rainha, Gilmar Mauro, João Pedro Stedley, Roberto Baggio, de um lado, né? E de outro, Cátia Abreu, Ronaldo Caiado, Aldo Rebelo, né? Que são pessoas que estão em campos antípodas na observação desse fenômeno do agronegócio, da agropecuária, né? Entretanto, como é que nós vamos negar a sensatez de declarações como essas que estão em aspas? No início, víamos a reforma agrária só como uma conquista de terra. Hoje, achamos que é um caminho para criarmos um modelo de desenvolvimento que traga para o mercado consumidor amplas camadas marginalizadas. Só terra não adianta. Queremos educação no campo e agroindústria. Defendo a integração das pessoas a uma economia com base agrícola, porque 50% das pessoas que moram nas cidades têm vinculação com a agricultura. O modelo industrial só resolve o problema para alguns. Não adianta querer ver a realidade brasileira pela ótica paulista. No Maranhão, 60% da população mora no campo e você anda 200 quilômetros para ver uma casa de tijolo. Isso foi texto de uma entrevista de João Pedro Stedley ao jornalista Jorge Alonso. Então, há quase 20 anos, em 1993, o MST foi agraciado com um Prêmio Internacional de Direitos Humanos por sua luta pela reforma agrária no Brasil. Ou seja, o mundo presta atenção naquilo que acontece no Brasil. E nesse mesmo ano, o presidente da República foi questionado sobre a demora na apuração dos responsáveis pelo massacre de Corumbiara, em Rondônia, exatamente em ação de ocupação de terras efetuadas pelo MST. Foi a articulação internacional do MST que o qualificou internamente como interlocutor para a questão agrária. As coisas se resolveram? Não. Nós tivemos, depois disso, a morte da Dorothy Stang e muitos outros homicídios causados por problemas de terra, principalmente no norte do país, no Pará, né? Não é muito diferente a situação no Mato Grosso, no Amazonas, em Tocantins, no Maranhão, né? Nós, aqui, na realidade paulista, nós nem sempre prestamos atenção a isso que acontece. Mas há
um disseminado clamor por um Estado verdadeiramente democrático. Há muitos movimentos sociais que estão gritando por um Estado que os incorpore como interlocutores qualificados. Alguns deles, o professor Luciano já falou os problemas que nós temos. Nós não podemos excluir essas vozes de antemão, né, excluí-los do debate. Nós temos que prestar atenção. É negar-lhes o direito de falar, de propor a sua visão da divisão da realidade social, enfim, é privá-los do direito da cidadania. Há um processo de reorganização societária em pleno curso e a dinâmica interna contraditória reclama uma atenção, principalmente da comunidade jurídica, não é? Nós temos enormes desafios pela frente, aqueles que vão trabalhar nas próximas décadas nessa ferramenta chamada direito, que é uma ferramenta para solucionar problemas, não para criar, não é? Esse autor, numa obra publicada no Canadá, a Lacoze de Chaman, ele fala: as mudanças que se pode observar no registro dos discursos são realizadas por atores sociais concretos, expressam conflitos bastante reais. Eles nos dizem, entretanto, alguma coisa, senão da natureza, pelo menos dos modos de legitimação das posições presentes. Uma das formas da violência social é com efeito de ordem simbólica e procede no modo da desqualificação da linguagem do adversário. Isso é o que mais nós temos nos debates, desqualificar o adversário, né? E não ouvir as suas razões. O registro imobiliário do Brasil, fazer uma síntese extremamente sintética, né, da questão registrária. Quando o Brasil foi descoberto, ou já havia sido descoberto, chegou o colonizador, o rei de Portugal, ele por direito de conquista, ele adquiriu sobre todo o território brasileiro um título originário de posse, ou seja, nós, em termos de direito natural, desrespeitamos o dono da terra. Essa terra era povoada, né? Muito pouca gente fala do genocídio indígena. Quantas nações indígenas nós tínhamos aqui? E o colonizador viu que o índio era muito difícil de ser escravizado. Ele não se acostumava à disciplina do trabalho europeu do século XVI, e além das doenças que os colonizadores trouxeram, então nós acabamos com a maior parte dos donos da terra. Mas em termos jurídicos, né, o rei de Portugal se investiu dessa titularidade e ele passou a distribuir aquilo que se considerava propriedade sua. Ele fez doações de terras através de títulos chamados Cartas de Sesmaria. Uma boa pesquisa, vê no dicionário o que significa Sesmaria. Pulei para não ficar muito comprido. Primeiro... Já explicou? Então tá bom, olha, ótimo professor. Então, os donatários das capitanias receberam essas doações. Depois, os governadores e capitães generais também fizeram as doações, repartindo entre os amigos. E houve, então, o início de destaque do domínio público dos tratos de terra que viriam a constituir domínio privado, né? Então, tudo era do rei. Ele podia distribuir e aquilo passaria a ser propriedade privada. E esse regime das sesmarias, ele prevaleceu desde 1500 até 1822, praticamente. Aí se abriu um hiato legislativo sobre terras, que também se prolongou até 1850. Nesse intervalo, houve a efetiva ocupação do solo sem qualquer título, mediante a simples tomada de posse. As pessoas se apropriavam, não sabiam exatamente de quem era ou de quem seria a carta de Sesmaria, não é? Quem era o donatário, e passavam a exercer. Nós sabemos que a posse prolongada, e hoje nem tão prolongada, uma posse bem rápida, já representa domínio. Quantos tipos de uso capião nós temos aí vigentes, né? A Lei 601, de 1850, e o seu regulamento 1318,
de 1854, legitimaram a aquisição da posse. E aí passou-se a observar o chamado registro do vigário, porque o Estado era confessional. O Brasil era um império católico, religião oficial do Estado. A propriedade imóvel, por esse tempo todo, ela se transmitia não pelo contrato, mas pela tradição. Tradição no sentido romano, né? Pela entrega, pela aquisição da coisa, né? Então, o título consiste na causa pela qual se dá a aquisição e o modo no fato material que o exterioriza, ou seja, a entrega do imóvel, chamada tradição. Só que a tradição se desvirtuava. O título traduz uma relação de direito pessoal, de interesse privado. E a tradição exprime uma relação de direito real, de interesse público. E a tradição se desvirtuou por quê? Porque ela consistia originalmente na translação da posse, um fato visível. E ela transmudou-se em simples cláusula inserta no título, a do constituto possessório, invisível ou encoberta por terceiros. Então, como falhou? Porque tem uma longa história aí, que quem quiser se interessar, é árido, é só arqueologia mesmo, jurídica. Tem até um livro muito bom, do Afrânio de Carvalho, que era um registrador, doutrinador carioca, que trabalhou na elaboração de vários textos legislativos, o livro dele é muito bom, conta tudo isso. Então, frustrou-se o registro de hipotecas, chegou-se ao registro geral, que é a Lei 1237, de 1864, que passou a atrair todos os direitos reais imobiliários. E a lei substituiu a tradição, a entrega, a ocupação, a posse, pela transcrição como método de transferência, continuando o contrato antes dela a gerar apenas obrigações. Isso trouxe um mínimo de ordem ao caos, mas foi só o Código Civil de 16 que incorporou o registro geral, chamando-o de registro de imóveis. Manteve a necessidade da transcrição para transferência do domínio, mas acrescentou alguma coisa para valorizá-la, para valorizar a transferência. A transcrição passou a gerar uma presunção de domínio em favor do seu titular. Era o texto do artigo 859 do Código Civil de 1916. Depois inúmeros, vejam aí os decretos que vieram, né, até que sobreveio a chamada Lei dos Registros Públicos, ainda vigente, a Lei 6.015, de 31 de dezembro de 73, ela causou tanto alvoroço que só pôde entrar em vigor em 1976, né? Ela substituiu inscrição e transcrição, que eram dois atos praticados no registro, por registro. Registro é um verbete não unívoco. Nós sabemos que uma das questões tormentosas do nosso vernáculo é a polissemia, a mesma palavra servindo para vários significados. Aí, né, a gente precisa estudar semântica e todos esses, né, a teoria dos signos, dos significantes, dos significados, etc. Mas o Código Civil de 2002, de certa forma, manteve essa orientação, né? O artigo 1227 e os seguintes, onde os direitos reais sobre imóveis, constituídos ou transmitidos por atos entre vivos, só se adquirem com o registro no cartório de registro de imóveis dos referidos títulos, salvo os casos expressos nesse código, né? As aquisições originárias de usucapião, etc. E todas aquelas, aluvião, exceção, né? Esse professor já. O 1245 fala: transfere-se entre vivos a propriedade mediante o registro do título translativo no registro de imóveis. É por isso que as capas das escrituras vem uma observação: quem não registra não é dono, né? Hoje quase todos sabem que não basta comparecer ao tabelião, e que é aquele que vai traduzir juridicamente a vontade dos contratantes. Não basta a escritura, você precisa levar a escritura a registro. E o sistema da Lei 6.015 é um sistema cuja inspiração é bem saudável. Procura partir da realidade matricial, né? Usa esse termo matrícula, que para nós também
complicado, né? Da mesma forma que você fala em prêmio no seguro, né? É difícil explicar para o alunado que o prêmio é um ônus, né? O prêmio é ônus, invertendo a semântica. Mas a matrícula, o que, que significa? É uma inovação da Lei de Registros Públicos. Ela se inspirou no regime matricial alemão, e é evidente que a Alemanha não tem problemas fundiários como os nossos, né? Por mais que os turcos tentem, não houve nenhuma desestruturação do sistema, que tem mais de 1000 anos. Mas a inspiração é saudável. A cada imóvel corresponde uma matrícula, ou seja, a matrícula é a descrição do imóvel, né? E se nós tivermos uma descrição o quão aperfeiçoada possível, nós vamos ter uma realidade, um fólio real, efetivamente real, né? Real juridicamente e real faticamente, né? Então, cada título levado ao registro de imóveis, o primeiro ato do registrador é fazer a matrícula, é descrever o imóvel, né? E aí ele vai colocando nos registros numericamente sucessivos aquilo que vai acontecendo com o imóvel, né? Então, falei do registro, a averbação é o lançamento na ficha das ocorrências ou fatos que alterem o domínio, que afetam o registro relativamente à perfeita caracterização e identificação do prédio ou do titular da propriedade. Você averba, por exemplo, a abertura de uma rua, ou a mudança do nome das ruas, né? A mudança do estado civil do proprietário, etc. e tal. E quem não registra não é dono. O 1245, parágrafo 1º do Código Civil, diz: enquanto não se registra o título translativo, o alienante continua a ser havido como dono do imóvel. E o parágrafo 2º, enquanto não se promover por meio de ação própria a decretação de invalidade do registro e o respectivo cancelamento, o adquirente continua a ser havido como dono do imóvel. Não é simples essa questão do registro de imóveis, porque nós temos o condão de sofisticar o direito e torná-lo cada vez mais complexo, não é? Em lugar de simplificar, nós vamos elaborando teorias, vamos descobrindo alternativas, principalmente para fugir à vontade da lei, e com isso nós criamos um cipoal de questões tormentosas, né? Mas a Lei de Registros Públicos, ela tem no artigo 167 uma seriação de atos. Nós levamos muitos anos discutindo se esses atos suscetíveis de registro, se eles constituem uma enunciação meramente exemplificativa ou se são taxativos, né? Isso em São Paulo, de certa forma, está mais ou menos sedimentado. Mas no Pará, por exemplo, a posse, pretende-se registrar a posse, registra-se posse até de pessoas, né? Posse sobre algumas pessoas que trabalham ali na extração, fazendo carvão, derrubando árvores, queimando. E o oficial de registro de imóveis, muitas vezes, ele é ameaçado de morte e chega o interessado no registro e fala: ou você registra ou eu te mato. E ele registra. Então, isso explica, de certa forma, que o CNJ teve de fazer aquele cancelamento de 5 mil registros. Particularmente, eu não acompanhei o desenvolvimento, o que aconteceu. Mas eu garanto que quem tem bons advogados conseguiu restabelecer o registro. Porque no Brasil tudo depende do talento de quem você pode pagar. Se você puder pagar uma grande inteligência, vejam os defensores da ação penal 470, quanto cada um ganha, né? E que se criam as teorias as mais exóticas para justificar o injustificável. Se isso acontece, né, no âmbito da criminalidade, com razão maior, num âmbito que tem um interesse milionário, né? As terras têm uma valia excepcional no Brasil de hoje. Bom, hoje o direito registral imobiliário se sofisticou, ele tem uma terminologia própria, princípios próprios,
por exemplo, nós temos que enfrentar a discussão do que é inscrição, do que é presunção, do que é fé pública, do que é prioridade, especialidade, legalidade, continuidade, princípio de instância, e cada doutrinador vai criando outros princípios, né? Há uma vasta jurisprudência enfrentando todos esses temas, o tema tormentoso também da prenotação, porque a prioridade de quem chega e protocola em primeiro lugar. Professor Joaquim Falcão, que honra sentar ali, tem seu lugar ali. E há muitas questões que merecem discussão, né? E em 1988, nós tivemos uma novidade. É só no Brasil que existe esse sistema em que o Estado delegou uma atividade que é própria dele, uma atividade estatal, para que os registradores e tabeliães viessem a exercer esses serviços em caráter privado. Eles têm um status muito aproximado ao do empresário. Eles contratam os servidores, eles pagam os servidores, são remunerados com emolumentos, o Estado, sem nada fazer, fica com uma percentagem muito grande do trabalho dos registradores, mas essa responsabilidade que eles assumiram fez com que eles passassem a exercer uma atividade com eficiência empresarial. Pelo menos em São Paulo, os registradores são muito bem equipados, estruturados, eles estão mil anos luz à frente do Poder Judiciário em relação à informatização, tanto que o CNJ tem feito parcerias com eles, e nós também não podemos prescindir da atuação das associações de classe para nos valer da expertise que eles adquiriram em termos de eficiência, né? Eu acho que eu vou parar por aqui, porque tem gente mais interessante, mais inteligente para falar, mas eu estou à disposição depois para contar, se quiserem, alguma coisa daquilo que a Corregedoria tem feito para enfrentar a questão da regularização fundiária no Estado de São Paulo. Muito obrigado. Muito obrigado, doutor Naline, e vou fazer uma breve apresentação dos nossos convidados que acabaram de chegar e que, a rigor, dispensam a apresentação, mas como de cortesia e também acho que vale a pena para alguns que eventualmente aqui nem sejam do campo do direito, uma breve apresentação. Doutor Plínio de Arruda Sampaio, conhecido de todos, mas ele tem uma atividade como jurista e particularmente para essa escola muito importante e característica. Ele é um jurista de formação, começou sua carreira como promotor de justiça, mas logo começou a exercer funções de gestão na vida pública. Por exemplo, se eu não estou enganado, no secretariado do governo Carvalho Pinto, que foi uma primeira, talvez, bem-sucedida experiência de planejamento e gestão, o famoso plano de metas do governo Carvalho Pinto, em que o doutor Plínio era o gestor, que a gente chamaria hoje desse plano, foi extremamente importante, e depois sempre se envolveu justamente com questões que dizem diretamente respeito ao que nos interessa hoje aqui, que são as questões da reforma agrária. Portanto, questões sociais e jurídicas, questões em que o direito tem uma enorme importância e cujas consequências conceituais e práticas da aplicação do direito têm enorme consequência social. Nunca se afastou disso e depois teve um papel, para a minha geração, extremamente importante na reconstitucionalização e redemocratização do Brasil e, finalmente, participando como deputado constituinte, em 1987-88, num período para nós inesquecível de mobilização popular, né? E foi o relator, finalmente, daquela parte que é tão importante hoje na Constituição, que é a do Judiciário. Quer dizer, a aquisição, acho que é uma aquisição importante na democracia brasileira, que é uma forma de judiciário que nós ainda estamos experimentando e desenvolvendo. Então, o doutor Plínio, agradeço muito a aceitar o convite e estar aqui conosco. E o professor Joaquim Falcão, que é hoje diretor da Escola de Direito da GV no Rio de Janeiro, então nosso parceiro no Rio de Janeiro desde sempre, e em cujos livros eu também aprendi muito. Eu comecei minha carreira
dando sociologia do direito na faculdade. Eu era monitor de sociologia do direito, meu interesse, e tinha acabado de ser publicado o livro do professor Falcão, junto com o professor Cláudio Souto, que era um primeiro reader que aparecia para ser usado nas escolas de direito no Brasil, sobre sociologia do direito, onde eu fui encontrar autores que se tornaram sempre importantíssimos na minha formação e na minha vida posterior. Por exemplo, eu escrevi minha tese de doutorado sobre o Karl Renner, que eu comecei a ler naquela versão primeiramente publicada no livro Sociologia e Direito, se chamava, né? Sociologia e Direito. E o professor Falcão teve um outro livro que me marcou muito e que eu acho muito importante, sobre o qual a gente espero que a gente tenha a oportunidade de falar, que é aquele Conflitos de Terra, uma primeira pesquisa, que eu me lembre, empírica, jurídica, e, no caso, o capítulo que ele escreveu se dedicava aos conflitos da terra na cidade do Recife. Portanto, não conflitos rurais, conflitos urbanos. Eu acho que é muito importante, e então agradeço também a sua vinda, a sua participação hoje aqui, Falcão. É um grande prazer. Então, eu vou passar, desculpe falar tanto, a palavra ao Luciano. Tá. Só uma parte que, antes do Dr. Pinto chegar, professor Falcão, nós passamos alguns vídeos para provocá-lo nos temas, que é sobre o limite da propriedade rural. Aliás, até uma entrevista sua, o senhor não estava fisicamente, mas estava virtualmente numa entrevista concedida por um canal de internet, dizendo que a propriedade rural no Brasil deveria ter 1.000 hectares, que 500 alqueires, nas suas palavras, era suficiente. Acho que é um tema que a gente pode provocá-lo, no bom sentido. Aí também trouxe um outro vídeo sobre aquisição de terras por estrangeiros, que é algo ainda confuso, né? É uma legislação antiga que foi revigorada há 2 anos atrás por um parecer da AGU, que mudou, né, doutor? A AGU mudou a interpretação da lei. A mesma lei vigorava com sentido e, num parecer jurídico, mudou-se radicalmente a forma como ela seria aplicada, né? Então, a aquisição de terras por estrangeiros. E, para alertar também, que a primeira fala do professor Naline foi sobre a reforma agrária, que não aconteceu. Aconteceu, mas é insuficiente para que o Brasil entre, com todos os seus cidadãos, no novo século. Né? São 3 provocações aí para os 2 professores, e depois a gente volta para os temas de registro, que eu acho bastante importante dizer como é que o registro ainda hoje não nos gera uma expectativa de segurança. Nós estamos no reino da confusão, porque eu tinha ideia, eu tinha marcado na minha agenda que eu tinha que falar sobre a América Latina. Fiz um esquema, está aqui, ó. Mas eu pensei, se refletir sobre o negócio, América Latina e a reforma agrária. Ainda bem que é reforma agrária, porque reforma agrária eu falo dormindo, né? Não tem dificuldade nenhuma. Olha, a reforma agrária tem uma série de conceitos que a gente precisaria esclarecer melhor. Será que eu posso falar aqui? Posso. Isso, né? A reforma agrária tem uma série de conceitos que a gente pode, primeiro, precisa esclarecer. A reforma agrária não é uma questão técnica. A reforma agrária é uma questão política. A reforma agrária não diz respeito a se o camponês recebe assistência técnica, se ele tem direito a isso, direito àquilo, não. A reforma agrária diz respeito à disputa de poder do campo. Quem é que comanda, quem é que hegemoniza o meio rural? Se quem hegemoniza o meio rural é a classe dos grandes proprietários de terra, como é hoje, ou os sem terra, com os pequenos agricultores. Essa é a disputa. A disputa efetiva é essa. E aí tem o aspecto de por que que é preciso dar essa pesquisa, essa disputa. Essa disputa precisa ser dada porque a concentração da propriedade da terra é a primeira causa da pobreza rural e da pobreza urbana. A pobreza urbana no Brasil é rural. Se você for a uma periferia, eu vou sempre, para falar muitas vezes lá,
Eu pergunto assim, quem aqui já morou no campo? Praticamente todos. Levanta a mão. Todo mundo morou no campo. Ou seja, é o pobre que, não podendo viver no campo, vem para a cidade. Muda de coisa, porque aqui, pelo menos, ele come. Quando não, tirando o lixo, a comida do lixo. E no campo, nem isso. Não tem nem o lixo. Então, é indispensável, se a gente quer viver numa democracia, que a gente faça a reforma agrária. Porque quando você tem uma população rural enorme, imensa, totalmente dependente do grande proprietário para conseguir emprego. Sem esse grande proprietário dar um emprego, ele não come. Não tem como. Então, esse homem não tem liberdade nenhuma. Esse homem tem que fazer aquilo que o dono da terra quer. E uma das coisas que ele quer é que vote nele, ou no filho dele, ou no genro dele. Eu, quando fui, a primeira vez que eu fui deputado, discutia-se a reforma agrária. Aliás, por causa dela é que eu dei uma volta de 20 anos para fora. Por causa da reforma agrária mesmo. Por isso que eu fiquei 20 anos passeando. E na reforma agrária, na discussão, eu disse o seguinte. Evidentemente, essa casa não vai fazer reforma agrária, sendo que 80% dela ou é grande proprietário, ou é filho de grande proprietário, ou é genro de grande proprietário. Na ocasião, o deputado Bilac Pinto, senador Bilac Pinto, me objetou, como é que o senhor diz uma coisa dessa? Isto é um equívoco, o senhor está completamente enganado, é curioso, porque eu estou citando Vossa Excelência, e mostrei o livro. Foi uma gargalhada geral, mas era isso. 80%. Por quê? Porque o campo só volta lá. Aliás, quando o Zé Sarney fez aquela reforminha muito vagabunda, né? Mas que, bem ou mal, era uma reforminha, o Estatuto da Terra, do meu amigo Zé Gomes da Silva. Ele, para obter esse respaldo político, porque a reação era muito forte, ele foi para o Papa, foi para Roma e foi pedir a bênção do Papa. E o Papa deu uma definição de reforma agrária espetacular, mostrando que ele conhecia muito mais que muito brasileiro. Ele disse, claro que tem que fazer a reforma agrária. Se não fizer a reforma agrária, não tem democracia no Brasil. Curioso, né? O Papa sabia melhor do que muita gente aqui. A reforma agrária é necessária. É necessário exatamente por isso. E vem daí o porquê que é preciso reduzir o tamanho da propriedade. Não pode ter propriedade privada na terra além de um determinado número. No caso, a CNBB está propondo, junto com o BMST, com o nosso apoio, 1.000 hectares. 1.000 hectares dá mais ou menos 500 alqueires de terra. Ninguém precisa mais do que isso para viver muito bem, mas muito bem mesmo. Passear na Europa, ter carro de último tipo, pode tranquilamente, porque 500 alqueires é muita terra. E, no entanto, nós temos propriedades no Brasil de 1 milhão de hectares de terra. 1,5 milhão de hectares de terra tem uma propriedade na Amazônia. Essa propriedade tem mais terra do que todo o Vale Central do Chile, onde se concentra toda a produção chilena. Vocês podem imaginar o peso disso. Vocês podem imaginar o poder político, o poder econômico que esse homem tem. Esse é o dono dessa fazenda. Então, esse é o fundamental da reforma agrária. O fundamental da reforma agrária é a disputa política. E para vencer a disputa política, é preciso enfraquecer, é preciso diminuir, é preciso reduzir o poder econômico dos grandes proprietários de terra. Só então haverá um equilíbrio, só então poderá haver uma disputa maior pelo rendimento da terra. Porque como não tem jeito, depende mesmo daquele trabalho, aceita qualquer salário. Para vocês terem uma ideia como isso é grave,
Existe uma pesquisadora do IPESP que está fazendo uma pesquisa do IEA. Ela está fazendo uma pesquisa e constatou que um número muito grande, de trabalhadores cortadores de cana na região do Ribeirão Preto, que morrem de fadiga, cansaço, para poder ganhar alguma coisa. Tem que trabalhar tanto, tem que trabalhar de tal número de horas e com tal velocidade para poder conseguir um dinheirinho, que as pessoas estão morrendo de fadiga. Eu, aliás, comecei a minha vida como promotor público, como o professor explicou, e numa região canavieira. Comecei em Sertãozinho. É um lugar que é só cana. Cana para todo lado. E eu fiquei impressionado de ver o número de trabalhadores absolutamente esgotados. Com loucura, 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 de cansaço, de fome. Impressionante. Então, é um tema extremamente importante. Eu fico alegre que vocês discutam ele aqui, alegre que discutam numa faculdade de Direito, porque, em geral, os juízes, os promotores têm fraquíssima conotação disso. Além do que, sendo a justiça uma justiça de classe, né, todos nós do judiciário somos classe média, classe alta, não tem pobre, né, não tem negro, não tem no judiciário. O Joaquim Barbosa é uma exceção absoluta, absoluta. Né. Então, você tem o seguinte, esse juiz julga por classe. Tem juiz que chega ao cúmulo de dar uma liminar. Bom, primeiro, não ouve a outra parte, o que é um absurdo. Quer dizer, você dá um despacho sem ouvir a outra parte. E o segundo problema, você dá em qualquer... Eu conheço o caso de um juiz que estava numa boate, dançando. Quando chegaram lá e pediram o mandado de despejo, ele assinou assim na perna. Ah, pois não. Assinou. Devolveu. O Ministério Público. O Ministério Público também. Eu, outro dia, fiz uma representação ao Corregedor-Geral da Justiça. Eu mesmo escrevi e mandei. Porque há um dispositivo legal que não se pode fazer um despejo sem a presença do promotor de justiça, para evitar a violência policial. Porque ele presente ali, o policial não exagera. Né? E então, ele... mas eles não vão. Aparece. E ninguém cobra. E ninguém cobra. Eu fui ao Conselho do Ministério Público, eu sou muito querido lá, porque o capítulo do Ministério Público fui eu que escrevi. Fui eu que fiz aprovar. Entendeu? E eles ficaram muito contentes, porque deu um poder enorme ao Ministério Público. O poder, essa ação civil pública é um poder extraordinário, enorme. Então, eu dei esse poder ao Ministério Público, eu sou um rei lá. Chego lá, tal negócio, homenagens para cá, homenagens para lá. Aliás, uma coisa muito curiosa. Você sabe que político só chama todo mundo de você e só é chamado de você, né? Político não tem essa de Vossa Excelência e tal. Mas eu chego lá, os promotores, que hoje são muito mais jovens que eu, doutor Plínio, então, excelência, doutor Plínio e doutor Medina, daqui a pouco chega a menina do café, que é minha companheira de política, e diz, o Plínio, hoje à noite tem reunião lá, viu? É formidável. Mas o promotor não faz. Então, eu queria, é importante que a gente explique, fico contente de que a diretoria dessa escola tenha colocado isto como texto, como problema a ser discutido. E gostaria mesmo que vocês estudassem isso a fundo, porque é importante conhecer. Era isso, fundamentalmente, o que eu poderia dizer sobre a reforma agrária. Se vocês tiverem mais perguntas, depois eu respondo de lá. Muito obrigado. Homenagem especial a seu Plínio, doutor Plínio, patrimônio da... Patrimônio na versão inglesa, a palavra é landmark, é marca da terra. Marca da terra
é a marca que orienta os viajantes. Quer dizer, então você o landmark, você orienta. É, Plínio Sampaio orienta o Brasil há muitos anos, daí landmark, patrimônio. É, Zé Reinaldo, vocês viram que a gentileza dele só se justifica por amizade. Então, é uma amizade que eu prezo muito, há muitos anos. E José Renato, a Vini, desde o começo, ele tem desde o começo, há muitos anos, professor Luciano, acho que estou tendo o prazer de te conhecer hoje. O Zé Renato, ele sabe manejar bem a bandeira da esperança. Isso ele fez há, sei lá, 20 anos, 30 anos, não sei quanto, e continua fazendo aqui no tribunal. E, às vezes, a gente fica torcendo para que ele leve essa bandeira. Eu vou contar algumas histórias. Eu fui pedido para chegar a dizer o seguinte: nós escrevemos esse livro, Invasões Urbanas, Conflitos de Direito e Propriedade. Esse livro, eu morava em Olinda e escrevi 30 anos atrás, coisa assim. Aí o Zé Reinaldo disse assim: Joaquim, o que mudou em questão de direito de propriedade da época que você escreveu o livro para agora? Né? Esse livro, a gente foi uma época que teve seca muito grande no Nordeste, o pessoal vinha do sertão para o Recife e invadia e ocupava. Nessa época, eu era muito ligado a Dom Helder Câmara. E os advogados dos, entre aspas, invasores, eram da Comissão de Justiça e Paz, que era também muito ligado a mim. Então, eles me ligavam e diziam o seguinte: vai ter invasão quarta-feira às 3 horas da tarde num lugar tal. Então, eu pegava os meus alunos de faculdade e íamos para a invasão, para acompanhar a coisa, ver como era, fazer a coisa palpável para a gente. Então, nós recolhemos, então, 6 ou 7 casos, participamos dessas, etnograficamente ou antropologicamente, para a gente ir lá ver a invasão. E ficamos com um dossiê desses casos. E, então, o que que eu fiz? Eu sou um liberal, eu tenho um vício do pluralismo, entendeu? Então, aí eu chamei alguns amigos meus para refletirem sobre essas invasões. E esses amigos, eu vou dizer 3, o livro é composto de uma reflexão desses meus amigos sobre a invasão. Então, os senhores vão chegar e dizer que eu sou uma pessoa que corre riscos, porque para juntar esses 3, Tércio Sampaio Ferraz, que foi para Olinda assistir às invasões, os senhores imaginem o Tércio lá em Olinda, é uma coisa pouco pensável, né? Mas como se não bastasse o Tércio, eu chamei o Boaventura de Souza Santos. E depois eu chamei o Roberto Mangabeira Unger. Então, esses são as reflexões, e aí é que faz o livro. Tem uma passagem engraçadíssima, mas importantíssima, porque ela é vital, que eu não sei se foi o Boa ou foi alguém que que perguntou para uma invasora, entre aspas, disse assim: a senhora gostaria que a sua terra, que a sua casa fosse invadida? Ela disse: eu não, senhor. A senhora está invadindo do outro. A senhora acha isso um direito? Eu acho que a gente fez um direito. A gente fez um direito. Fez um direito. Então, a questão era de como fazer um direito de propriedade. Era de como fazer um direito de acesso à terra. Ela explicitou isso. 3 cenários, ou 4, e a minha mensagem. No dia seguinte da derrubada do governo de Jango Goulart pelos
militares, 64, se reúnem, e isso eu tenho uma pesquisa inédita, se reúne um grupo de empresários e vai de acordo com o que o doutor Plínio disse agora aqui. E aí um chega e diz assim, vencemos. O que é que vamos fazer agora? Aí o outro diz, eu tenho isso gravado. O outro disse assim, temos que fazer as reformas que eles apregoavam. Porque a gente tem que nos legitimar. A gente não foi legitimado pelo voto. Uma das peças mais importantes do mundo jurídico brasileiro é o preâmbulo do ato institucional número 1. Esse é fundamental para quem quiser entender o que é Estado de Direito e as diversas evoluções históricas aqui no Brasil. Eu dou sistematicamente no meu curso de Constitucional. Repara, o governo novo de Castelo Branco assumiu ter o poder pelo poder e precisava se legitimar. Como se legitimar? Roberto Campos formula uma tese que é a legitimação pela eficácia, ou seja, pela evidência do progresso que estaria aos brasileiros. Para fazer, já que não teria o voto, a eficácia por a legitimação representativa. Bom, aí eles escolhem a questão da habitação urbana. E aí eles, ou seja, as reformas que eles iam fazer, eles pegam uma delas, que é a reforma do direito de propriedade, e criam o sistema, o SFH, Sistema Financeiro de Habitação, o Banco Nacional de Habitação. Bom, e aí eles vão fazer o acesso à propriedade urbana dentro de uma lógica capitalista, ou como prefere Fernando Henrique, a lógica de mercado, né? Mas e o que é essa lógica de mercado? Era eles criarem eles tinham um fundo, FGTS, tinha cadernetas de poupança, etc., que levavam dinheiro para o sistema habitacional, baixavam os juros o máximo possível, mas dentro de uma razoabilidade, e tentavam construir habitações com financiamento de longo prazo para atingir camadas urbanas mais de menor renda. Essa é a lógica. E aí o sistema financeiro de habitação começa e entra na pauta política brasileira. Então, esse é o ponto. Ele entra na pauta política brasileira, não como uma reivindicação de quem não tem terra, mas como um processo de legitimação da eficácia de um governo. Nós estamos vendo um adjornamento dessa ideia hoje, com Minha Casa, Minha Vida, etc., etc. Tal. É o mesmo processo. É o mesmo processo, apenas com novas formas, com novas técnicas. Bom, que ocorreu? Veio a inflação e no dia 30 de dezembro de 1900 e não sei quanto, eles mudam a lei e o FGTS, ou seja, o dinheiro do trabalhador não é mais remunerado, 1970 e pouco, não é mais remunerado pelos juros de mercado, que é essa que era a lógica. E congela os salários, mas as prestações não. Quer dizer, a indústria de construção precisava ser paga pelos juros de mercado. Mas os salários que estavam atrelados ao pagamento, não. E aí explodiu. Aí deu uma inadimplência tudo, e como isso ocorre, vai parar na justiça milhões e milhões de ações, não por um descumprimento individual. Quer dizer, tem uma noção de contrato aí que o Brasil tem que rever isso de uma forma
muito forte, que é o seguinte: você é inadimplente não por um ato de vontade, mas por fatores macroeconômicos que conduzem à sua vontade. Está certo? Então, eu acho que 80% dos casos dos tribunais hoje é que de quebra de contrato, seja de consumidor, etc. e tal, não é por um ato individual de vontade. É por uma condição macroeconômica que tornou impossível você cumprir aquele contrato. Bom, então, o Brasil entra com outra pauta, entra com a pauta da inflação, depois nós entramos com a pauta da redemocratização, da Constituição Nova. Na Constituição Nova avança-se, coloca a questão do direito de moradia, porque antes a gente tinha somente a questão de direito de propriedade, passa a ser um direito fundamental, entra na pauta constitucional, mas não entrou na pauta política. Esse aqui é o ponto. Não entrou na pauta política. As cidades e o Brasil estavam voltados para outras pautas. Não quer dizer que essas pautas sejam boas ou ruins, são outras. É a pauta dos quais as duas maiores era a pauta da redemocratização e a pauta da inflação. E desaparece, então, desaparece das faculdades, desaparece dos currículos. Ninguém, quer dizer, são não sei que faculdades existem, que tenha no seu currículo de civil questões de acesso à propriedade. Você tem questões de contratos, disso, daquilo, mas é tudo fora. Está tudo fora. Aliás, a gente está com vontade de fazer uma pesquisa aí, depois, se vocês quiserem unir a FGV, que é uma pesquisa empírica, que é saber qual é a pauta jurídica da nova classe média. Com certeza não é SA, mercado, etc., etc. tal, mas deve ter uma pauta jurídica própria aí. E a gente precisa de saber dessa pauta jurídica para atualizar nossos currículos. Porque esse pessoal que está se formando agora vai ter que enfrentar, vai ter um novo mercado profissional à sua disposição com pautas distintas nessa história toda. Faço um intervalo e concluo. O intervalo é o seguinte: no dia que Leningrado voltou a se chamar São Petersburgo, que você está em pleno perestroika, abertura da União Soviética, eu fui para uma série de reuniões e eu estava em São Petersburgo. Foi um dia fantástico, né? E eu, doutor Plínio, qual Diógenes, eu saía com uma lanterna, com uma pergunta na cabeça, que era o seguinte: por que que os russos preferiam Yeltsin, que era o presidente da Rússia, a Gorbachev, que o Ocidente encantado com? Mas você chegava lá, o líder não era Gorbachev, era Yeltsin. E eu queria saber por que isso. Perguntava, ninguém me respondia. Aí, uma noite, eu fui a um banquete e me sentei ao lado de um engenheiro nuclear. E banquete russo, você sabe o que é, né? É peixe defumado, um pouco de caviar e vodka. E vodka. Bom, quando o engenheiro nuclear estava a ponto de explodir, eu disse: por que que os senhores preferem Yeltsin a Gorbachev? Aí ele me deu a seguinte resposta: há 6 anos o Gorbachev prometeu que todo russo ia poder comprar a casa, o apartamento onde habita, e não cumpriu.
Outra vez, a gente tem o problema de propriedade e legitimidade do poder. Quer dizer, então, para eles, o não acesso à propriedade, porque a propriedade não era de nenhum russo, era do Estado. Então, é para o seguinte, depois de, sei lá, 1918 a 1970 e pouco, 60 anos de comunismo, estava na veia a questão de direito de propriedade. Pega esse cenário, vamos para a crise americana de 68. Qual foi a culpa da crise americana de 68? Foi os empréstimos para compra de casa, etc. Por quê? Porque a compra de casa é uma coisa... eu não vou dizer... eu sei que tem muitos... Natural, porque aí vocês vão dizer, ele é um ius naturalista, etc. e tal, e tudo. Além de liberal, é ius naturalista. Pronto. Acabou. O Zé Reinaldo não me convida mais para nada. O Renato passa por mim assim, passa por mim como se eu fosse uma coisa qualquer. Então, ainda. Mas isso é endógeno. Está voltando agora, está voltando a pauta política agora. E está voltando a pauta política do governo. E por que que saiu esse tempo todo? Saiu não somente com concorrências de pautas políticas, mas também porque é o seguinte, nem as prefeituras, nem os estados têm recursos para financiar, porque se você tiver que financiar a lógica de mercado, você não atinge aqueles que prioritariamente necessitam de habitação. Então, ou seja, não tem orçamento público suficiente para subsidiar a demanda. Esse é um problema básico. O outro é que o mercado não tem produto de longo prazo e com segurança para emprestar a níveis de mercado para essa porque em todos os países o acesso à propriedade urbana no sistema de mercado, ele se faz através de financiamentos de 40 anos, etc., tal, que é para que a prestação possa caber no salário. E aqui nós só recentemente começamos a ter prestações de 20 anos, etc., etc., tal. Então, esses dois fatores, a impossibilidade orçamentária dos governos e a impossibilidade da lógica de mercado para financiar, também retirou de pauta essas questões. Termino com o ovo de Colombo, que aí é o seguinte, ó, vamos esquecer uma solução única, global, brasileira, nacional. Não dá. A gente tem uma só solução para o acesso à propriedade. Sabe qual é? Todas. Quer dizer, todas as prefeituras, todos os estados inventarem e reinventarem o seu direito de propriedade e as suas formas de financiar. Não vai ter uma solução única. Tem que fazer com que isso seja uma demanda e essa demanda faça com que o Estado e o mercado inventem. Aí está esse minha casa, minha vida. Agora, o ovo de Colombo é que, pelo menos no Rio, uma grande parte das terras de favelas, os senhores, a Rocinha, eu fiz pesquisa na Rocinha, fui com meus alunos da UFRJ, entrei lá e a gente fez pesquisa. E é interessante, Zé, o direito diferente e às vezes mais sensato do que o nosso. Então, do seguinte, a Rocinha, nessa época que eu fiz, aí já é época de 90, tinha, naquela época, 5 imobiliárias. Ninguém tem título de propriedade, ninguém tem nada, mas tem 5 imobiliárias. Quer dizer, e vende
compra, troca, aluga. E tem uma regra não escrita sobre aluguel, que é o seguinte: se o camarada deixa de pagar o aluguel porque foi despedido, o proprietário também corre o risco da dispensa. Ele não pode botar ele para fora durante uns 3 ou 4 meses. Ele tem que ser solidário com a demissão. Se o camarada não está procurando emprego, depois, é um salário de desemprego feito de aluguel. Quer dizer, olha aí as criações e as imaginações. Bom, sabe, são 70, 80, 90 mil pessoas que tem na Rocinha. Sabe quantas questões judiciais sobre titulação de terra na Rocinha nós temos no Tribunal de Justiça do Rio de Janeiro, que abrange cerca de 100 mil pessoas? Nenhuma. Nenhuma. Ninguém reivindica aquela terra. É um processo de regularização. Tucur. Simples. Uma grande parte da... Aí vem os economistas, inclusive nossos colegas da FGV, etc., tal, que você dialoga, conversa, etc., tal, ouve, etc., tal, eles dizem, olha, se você regularizar e doar a terra, você estimula novas invasões. Bom, mas o fato é que grande parcela das terras ocupadas no Rio pertence ao poder público. Se você quer um processo de distribuição de renda não financeira, sem impacto nas contas do Brasil, é esse. É o da regularização fundiária. Porque não implica em nenhum aumento da dívida pública. Não implica em nada disso. Tá certo? Então, existe uma estratégia não financeira que só virá à tona na medida em que a exclusividade da estratégia financeira para resolver os problemas do Brasil seja amortecida. Elas são vitais, mas não podem ser exclusivas. Tem que combinar com outras estratégias de desenvolvimento do Brasil. Essa coisa toda. Bom, e aí teve o pessoal da FGV do Rio, e aí eu estou encerrando, os nossos alunos, a gente com o Instituto Atlântico, entramos num projeto de mapeamento da favela do Cantagalo, que é na zona sul do Rio. Eu faço assim, os meus alunos que participam disso têm créditos lá para o sistema, fazem provas, etc. e tal, e vão lá para o campo e ajuda no mapeamento. Porque a grande questão é de saber quem é o dono daquele barraco, daquele pedaço, daquela coisa toda. E não pode ser resolvido por ninguém de fora. Tem que ser resolvido pela comunidade. É a comunidade que tem que se pacificar a ela mesma. Então, ela chega e... Então, é um processo de uma certa complexidade. Mas aí, então, nós, o Instituto Atlântico à frente, conseguiu um mapeamento consensual entre a prefeitura e a comunidade, porque o Cantagalo tem 3 grandes fatias de terra. Uma fatia de propriedade do Estado do Rio de Janeiro. A outra é uma propriedade privada e o terceiro é de um... Não sei, mas é um rolo também. Mas tem uma que é do Estado do Rio de Janeiro, que é público. Mas aí você não pode doar essas terras para os moradores, a não ser que você faça com um processo de licitação, de não sei mais o quê, a lei não permite. Aí nós mudamos a Constituição do Rio. Então, nós se colocou na Constituição do Estado que, para fins de interesse social, de moradia,
etc, etc, tal, o Estado pode ceder as suas terras. Houve uma mudança constitucional. Mais uma vez, o assunto entrou na Constituição, mas não entrou na vida. Aí, fez o mapeamento, fez os regalantes, fez uma grande festa. E o governo deu 35, 34 títulos de propriedade. Quer dizer, numa necessidade, sei lá, de 800, conseguiu dar 34. O que que quer dizer dar 34 títulos de propriedade? Quer dizer, é pouco, é mínimo? Não. Quer dizer que é possível. Quer dizer que é possível. Quer dizer, é trabalhoso, etc. Tal, mas legalmente você já tem experiência de que você pode pegar terras públicas dentro de um processo, dentro de um devido processo legal, você faz com que as camadas mais necessidade tenham acesso à pública. E encerro dizendo o seguinte: nesse momento, o maior obstáculo que nós temos são os cartórios. Obrigado. Bem, eu mesmo teria aí umas questões para passar aos nossos palestrantes, mas eu queria ouvi-los, né? Essa é a ideia do nosso debate. Eu vou ficar quieto aqui por um tempo e queria saber se alguém queria fazer alguma pergunta, alguma consideração. Fique à vontade, que essa é a ideia do nosso bate-papo. Primeiro, bom dia a todos. Meu nome é Lacir, eu sou da Secretaria da Habitação do Estado. E só para a gente poder, enfim, animar nossa conversa, eu gostaria de passar algumas informações com relação ao Estado de São Paulo, até para traduzir um pouco qual é a situação dramática nossa aqui em São Paulo com relação à regularização fundiária. O doutor Naline sabe bem, porque nós temos um trabalho, Secretaria de Habitação e a Corregedoria, muito próximo no sentido de encurtar o caminho da regularização fundiária aqui no Estado, mas o governo do Estado tem convênios com 432 municípios, não são com 645. Por enquanto, nós temos 432 municípios. São 11 mil núcleos irregulares, urbanos. Na sua grande maioria, são núcleos urbanos de baixa renda, de interesse social. Portanto, o governo do Estado, ele financia os levantamentos, o diagnóstico, para promover ou dar início a um processo de regularização. Desses 11 mil núcleos, 40% fica na cidade de São Paulo. Desses 11.316 núcleos, como o doutor Naline colocou, são 10 milhões de pessoas vivendo. São 1.873 lotes, ou conjuntos habitacionais, porque uma pequena parcela também é CDHU. Nesse ano, dois anos, esse programa ele é relativamente recente e chama-se Cidade Legal, que fica a Secretaria da Habitação do Estado, nós conseguimos regularizar 220 lotes, né, com 220 núcleos, com 33 mil lotes e atender 170 mil famílias. É um processo ainda inicial, mas absolutamente, além de custoso, muito complicado. Porque você tem áreas no interior do Estado, normalmente são áreas de expansão urbana, mas, sobretudo, na cidade de São Paulo, esses núcleos habitacionais estão em área de proteção de mananciais. Portanto, você tem toda uma lógica para a implantação do empreendimento nessas áreas mais vulneráveis, mas você não tem nenhuma legislação, inclusive ambiental, que ampare a regularização. Então, quando um processo desse cai junto aos órgãos de análise,
ele é olhado com a lógica de um novo empreendimento. Isso complica sobremaneira o processo de regularização, porque já é um núcleo consolidado, habitado. Então, esse trabalho, ele é um trabalho árduo, mas está sendo feito com o governo do Estado. Tivemos agora, deve também, a Cidade Legal deve montar, assim como o Grapoab, um colegiado, porque o que nós estamos falando são empreendimentos com habitação de interesse social, mas nós também temos o privado. E o privado também não tem a porta de entrada no Estado para fazer a regularização, né, sobre determinadas condições. Porque o que se confunde no dia a dia é que a regularização é uma anistia, e não é. Regularização é uma situação, anistia é outra. Né? A regularização ela tem que ser feita sob determinadas condições para que as pessoas que estejam lá, que morem naquele núcleo, tenham condições de vida adequada. Então, o Estado ou o poder público, ou a iniciativa privada, tem que investir em infraestrutura, etc., etc. Mas eu queria só, para a gente, enfim, acentuar a nossa conversa, né, colocar esses dados, porque eu acho que são significativos. E não são de todos os municípios do Estado. São de 432 dos 645 municípios. Obrigado. Alguém gostaria de falar? Eu vou usar minha prerrogativa aqui e fazer as minhas perguntas. A primeira, para o doutor Naline, é sobre a questão de tudo que nós falamos do registro. Eu sou um angustiado com o registro de imóveis, porque a gente sabe que a legislação foi muito bem desenhada, mas cada dia que passa, parece que o registro vem perdendo a rigidez para a qual ele foi criado. Muito por legislações oriundas dos próprios interesses do poder público, que faz com que a pessoa hoje que vai adquirir um imóvel tenha que buscar certidões de INSS, do Fisco Federal, Estadual, Municipal, e uma jurisprudência que foi sendo criada de privilegiar algumas relações de fato. Aliado a isso, cada vez mais uma camada mais pobre da população, pelo custo do registro da escritura, não formaliza suas aquisições. Então, a gente vê muita gente perder o resultado de uma vida de uma poupança porque adquiriu um imóvel que ele não teve condição de saber que não estava organizado. Uma reflexão sua sobre isso. Bom, eu vi que o professor Joaquim falou que o maior obstáculo hoje é o cartório, né? Mas eu iniciei a minha fala aqui dizendo que os registros de imóveis, eles se sofisticaram de uma tal forma, né? Criaram uma teoria, uma doutrina e uma jurisprudência referendada pelo órgão correcional, porque eles estão sob a fiscalização do Poder Judiciário, que realmente eles raciocinam os registradores como se eles fossem os guardadores do sacrário, né? Então, não consideram Constituição, não consideram Estatuto da Cidade, não consideram quase nada. Eles observam as normas de serviço da corregedoria. E eu tinha essa noção, que fui juiz da vara de registros públicos, meu curador era ninguém mais, menos do que Celso de Mello, filho. Né? E, então, desde essa época de 1980, que eu tento mostrar que o registro de imóveis é um instrumento, ele não pode ser mais
valioso, mais importante do que a vontade do constituinte, né? Então, tive o privilégio, o desafio agora de assumir a corregedoria e o meu foco é esse, simplificar o acesso à realidade registrada. Então, estou fazendo uma revisão integral das normas de serviço, mas, topicamente, já mexi na regularização fundiária. Primeiro, num acórdão do Conselho Superior da Magistratura, que julga as apelações tiradas das dúvidas, né? A dúvida é um processo administrativo em que o registrador se recusa ao registro e aí a parte prejudicada recorre ao juiz corregedor permanente, que mantém a recusa, e aí o lesado vai, apela, e é o Conselho Superior da Magistratura que julga. Eu sou relator nato dessas dúvidas, então, num processo de dúvida, eu já coloquei uma sinalização de que o registrador ele deve observar a normatividade. Em relação à regularização fundiária, eu ordenei que ele cumpra a lei da Minha Casa Minha Vida, que permite, inclusive, a outorga de legitimação de posse de áreas públicas. Então, hoje, a lei já prevê. E que isso se faça inteiramente dentro do cartório, não mais passando pelo juiz corregedor permanente, que era um funil também, não é? Então, e logo em seguida a esse leading case, eu editei um provimento 18 da Corregedoria Geral, em que a regularização ela sofreu um avanço tão grande que só em São José do Rio Preto, o senhor esteve lá no Palácio dos Bandeirantes, tem 2 meses de vigência esse provimento, Rio Preto já conseguiu regularizar 34 loteamentos, parcelamentos irregulares, né? Então, houve um grande avanço nesse setor, porque a lei, eu mesmo sou contrário, eu sou ambientalista, integrava até há pouco a Câmara Reservada ao Meio Ambiente, e sou muito xiita ambiental, né? Sou um ecochato. Mas eu tenho de obedecer à lei. Então, a lei, hoje, ela permite que haja regularização, mesmo em áreas de preservação permanente, né? E nós estamos caminhando muito rapidamente nesse setor. Os registradores, eu tenho chamado, eles têm participado dessas tratativas, né? E indago qual vai ser o problema concreto. Na prática, se eu editar isso, se eu mandar, o que vai acontecer? Então, eu ouço, nem sempre eu acolho as ponderações deles, porque eles têm uma vinculação de subserviência irrestrita. Eles são obrigados a obedecer à corregedoria, né? Mas nós temos caminhado, esse provimento 18, eu acho que foi um passo muito importante. Não é tudo, nós vamos ter de aperfeiçoá-lo, né? Agora, o doutor Luciano fala da quebra da rigidez. Isso é o fenômeno de um país que escolheu um modelo de 4 instâncias, quando poderia ter uma justiça menos sofisticada, né? E abriu a oportunidade a toda interpretação possível. Nós escolhemos no à la carte uma jurisprudência que sirva para o meu caso concreto. Eu acabei de falar de o julgamento do Tcherniquiaro de uma forma e uma súmula do STJ completamente antagônica. E um tribunal que revê coisa julgada, né? Não tem a relativização da coisa julgada, a relativização da Santíssima Trindade, do ato jurídico perfeito, do direito adquirido e da coisa julgada, nós estamos num período em que tem de haver uma consolidação, uma espécie de decantação das aspirações para ver que diretriz nós vamos tomar. Eu não vejo uma perspectiva assim de pacificação, a não ser que o Supremo assumisse a sua
função de guarda princípio da Constituição, não sentasse em cima de processos e decidisse as questões sinalizando. Não precisaria nem editar súmula vinculante, porque a jurisprudência, nós vemos que o juiz é muito servil, não precisa ser vinculante a súmula. Se ele tem uma orientação do Supremo, ele vai cumprir. É muito raro que ele praticasse o crime de hermenêutica, afrontando a coisa que foi pacificada no Supremo, né? Mas o Supremo continua a julgar como quarta instância lides que não precisariam chegar lá, né? Ou o STJ, em lugar de ser corte de unificação da jurisprudência, uma corte de cassação, ele passou a ser terceira instância. Então, e com 50 recursos diferentes, nós vamos continuar nessa tentativa de erro e acerto, experiência. Mas eu gostei muito aliás, gosto sempre do que o professor Joaquim Falcão fala. Eu acho que a gente tem que começar os experimentos, né, locais. Tenho procurado fazer com que os municípios enfrentem essa questão. Tenho conclamado a comunidade jurídica para fazer esse trabalho de o estudante de direito. Que sentido tem hoje você continuar a fazer júri simulado? É uma bobagem, é uma coisa tosca, não é? Fazer teatrinho, ficar fazendo... Né? Então faz aula de teatro mesmo, você coloca numa dramatização, psicodrama, você se coloca no lugar do preso, uma vez você é o preso, outra vez você é o promotor, outra vez você é o juiz, outra vez você é a testemunha, outra vez você é a vítima, vamos passar, fazer um contraditório diferente. Não, continuamos fazendo semana jurídica para ouvir coisas que não interessam e fazer júri simulado. Quando nós poderíamos usar a força da juventude para colocar no campo... Não é? Então, nessa questão de regularização fundiária, no momento que você percorre uma área suscetível de regularização, você vai encontrar problemas que não são só os da regularização fundiária. Você vai poder resolver problemas de situação civil, problema de vizinhança, problemas de outros direitos que a cidade esqueceu e que as pessoas estão aí lutando para serem ouvidas, para trazer aquele seu anseio por uma solução, e nós temos condições de solucionar. Agora, por que privar o estudante, colocar dentro de uma sala, fazer horário para que ele fique ouvindo coisas? Há 500 anos, o Montaigne dizia: nós estranhamos que não dê certo a nossa educação. Colocamos pessoas diferentes, com histórias diferentes, com origens e anseios diversos, aspirações as mais diversas. Transmitimos a ele o mesmo conteúdo informacional e estranhamos que só 5 ou 6 deem certo. Né? Isso não é educação. Educação é fazer desenvolver os talentos naturais de cada qual. E o direito é tão rico, pode fazer tanta coisa. Então, em lugar de brincar de direito, vamos fazer direito efetivamente. Né? Trabalhar em conciliação, trabalhar em pesquisa de campo, verificar essas... Né? Acho que essa deve ser a linha. Mas não sei se responder, acho que não, mas enfim... Existem alguns atores que atuam no lado da demanda, ou seja, daqueles que necessitam de propriedade, que fazem com que eles não queiram ter o título de propriedade. Do primeiro de todo é imposto. Quer dizer, se regulariza, ele tem que pagar imposto. Então, eles fazem sempre um cálculo sobre se convém ou não esse negócio. Tem um segundo lá fator, que é eles têm que pagar serviços públicos. Então, um dos problemas básicos da Light, que é... Aqui é qual a empresa? Aqui? A Light tem um índice de informalidade que é impressionante lá no Rio. Então, o pessoal faz o cálculo também. Quer dizer, vale a pena eu ter essa casa e ter que pagar imposto, e não pagando vão me tirar essa casa? Eu vou ter que pagar a conta de luz, a conta da NET, né, que é isso, etc. Então, são fatores que eles também fazem law and economics. Eles, isso aí é tudo. Né? Para a
postulação, e eu estou chegando na questão da regularização. Uma dificuldade que a gente teve é com o chefe político local, porque ele não quer dar alforria para, ou anistia para os moradores. Quer dizer, a situação de informalidade ou de ilegalidade é uma situação de poder para o chefe político local. Então, isso também influencia. Quer dizer, e nós tivemos dificuldade com as partes mais politizadas do Estado e da Prefeitura. Porque eles, os próprios camaradas, não pensa duas vezes, porque essa é a área do deputado tal, essa é a área do fulano, essa tal. Essas considerações também entram nisso aí tudo. E, diante da pressão que está se formando e da possibilidade, o doutor Lassi já mencionou as experiências aí de regularização, que acho que é um tema para as faculdades pensarem e inovarem aí, pela pressão da regularização, a saída é dizer assim, não, a gente regulariza a posse, mas não a propriedade. Mas aí o camarada chega para você e diz assim, doutor, eu quero ter um apartamento igual ao do senhor. Então, todas essas diversas estratégias de regularização através de títulos que regulariza a posse, é como se fosse uma propriedade limitada. Né? Tem a SA e tem a limitada, a propriedade limitada. Então, as pessoas pensam, como é que... E aí você tem um outro ponto de limitação, que é todos os, em geral, não sei, estou falando do que eu conheço, quando você, o Estado, você consegue uma regularização, tem uma pressão enorme para limitar a transmissão do título. Então, você não pode vender para terceiros, você não pode fazer isso, você não pode fazer aquilo, etc. Tal. Então, é como se fosse um título de propriedade segundo, terceiro grau, classe turista, quer dizer. Então, você tem da primeira classe, os executivos... Propriedade genérica. Bom, e isso, repara a contradição. O sistema todo diz, não, você tem direito a propriedade, a moradia, mas você não pode vender, não. Então, isso no Rio é fundamental, porque as áreas do Rio são as áreas da Zona Sul, e que vale muito dinheiro. Então, aí você tem uma discussão teórica, qual o limite da circulação de riqueza que você produz ao botar aquela propriedade outra vez no mercado. Porque enquanto ela está invadida, ela está fora do mercado. Então, ela não tem preço. Mas, na medida em que você dá os recursos, quer dizer, você legaliza de alguma forma, ela volta para o mercado. E aí pode desorganizar tudo. Então, aí vem essa pressão. No Cantagalo, quando se conseguiu mudar a Constituição, fazer o mapeamento, o consenso da comunidade, os contratos, etc., tal, quem paga a escritura? O cartório disseram, eu quero a escritura. Aqui, mas lá, eu quero. Mas ele não quer aquelas... Aí a coisa foi para um impasse tão... Está vendo? Porque de vez em quando a gente tem que importar algumas ideias de São Paulo. De vez em quando, seletivamente, ouviu? O TJ do Rio não faz isso e cede aos cartórios. Aí tinha que pagar 300 e pouco, não sei quanto, etc. Tal, tudo. Então, só que a solenidade já estava pronta. E aí o governo do Estado pagou. 300, 400, não sei mais o que. Bom, mas os cartórios, a lógica dele não é ceder para esses, é ceder para o mercado futuro.
Porque se legalizar tudo, é um mercado fantástico para os cartórios. Então tem que. Então é uma estratégia de mercado. Bom, segundo ponto. O novo proprietário não tem informação, não sabe o que é cartório, não sabe o que é, não sabe onde é, tem que não sabe quais as condições de que se ele passar a propriedade dele, o que é que implica, aonde tem que ir. Então, a nossa ideia foi fazer postos avançados de cartórios, ao menos temporariamente, dentro da comunidade. Bom, mas aí a vida da comunidade segue. E o cartório vai ter um posto lá só para isso? Então, tem uma questão cultural aí, complicada, porque além da econômica, da jurídica e tudo, você tem uma questão cultural. Quer dizer, o informal é anticartório. Essas ideias de segurança jurídica daqui não penetra nessa coisa toda. Então, você tem essa. E provavelmente, se o governo do Estado ou da prefeitura ou a sociedade não fizerem ao mesmo tempo um processo de regularizar e ao mesmo tempo de formar o proprietário novo dentro da cultura legalizada nossa, você vai ter o seguinte: dentro de 3 anos está tudo ilegal outra vez. Está tudo ilegal outra vez. Porque ele recebe o título, vende não sei o que lá, vai ter um construtor que vai começar a comprar a do Zé, a do Plínio, a do Luciano, a do Zé Renato, etc. Tal, e se for intelectual francês, então compra tudo no Rio de Janeiro. Quer dizer, eles acham chiquíssimo ir para La Favela, etc. Tal, e tudo. Então, mas nesse. Se os intelectuais. Ah, eles adoram morar em favela. Compreendeu? Eles vão lá para o Rio de Janeiro, tiram fotos, acham uma maravilha aquilo. Bom, então é o seguinte: nós não temos ainda uma negociação com a corregedoria. E a corregedoria do Rio é uma corregedoria. Que nesse momento não está sensível ainda a essas questões e não consegue enfrentar a questão dos cartórios. Aí você corre o risco de morrer na praia. Eu estive no Rio, logo no início desse comitê do ministro Gilmar, num evento do Ministério das Cidades. Estava muito entusiasmado com essa ideia de regularização, quando uma líder popular me interrompeu, e eu acho que ela tem razão, no fundo, ela dizia assim: não entre nessa conversa. Hoje nós estamos lá, ninguém mexe conosco. No momento que eu tiver um papelzinho e alguém vem e compra, as melhores vistas do Rio são as do morro. Isso tudo vai virar condomínio de rico e nós vamos ser expulsos para onde? Porque nós vamos vender o nosso papelzinho por qualquer dinheiro. Então, não vamos entrar nessa de regularização. Eu fiquei sem resposta, né? Porque eu estava acreditando que realmente essa lógica de mercado está atrás. Foi o que eu convenci aqui os cartórios. Aliás, eu falei para o secretário da Habitação na semana passada que eles vão ter um grande investimento dos cartórios para fazer essas regularizações, e é tudo gratuitamente. Estranho também que o governo obrigue o particular a trabalhar de graça. Mas o que eu disse a eles, as segundas, as terceiras transações, vocês vão... Isso depois ingressa, é só esse primeiro acesso, a primeira regularização. Depois é título, eles vão ter de passar pelo cartório para as transações posteriores. Mas há também essa resistência de quem considera muito mais cômoda a situação de ser ocupante, de ser possuidor, do que ser proprietário, porque tem ônus, né? Então, nós temos que trabalhar isso também. E aí a comunidade jurídica poderia auxiliar, mostrar as vantagens da inclusão. Isso não é inclusão? É inclusão social, é inclusão jurídica, inclusão econômica, né? Então você tem que escolher, você não dá para ser outsider numa sociedade como a nossa, que
totalmente judicializada, né? Tudo passa. Por que que existem então contingentes que estão alheios a esse fenômeno? Eu também não acho bom tudo judicializado, tudo é jurídico, todos os assuntos chegam aos tribunais, mas por enquanto nós estamos nessa onda. Será que vamos sair dela? Né? Bom dia. Eu aqui represento os vilões da história, porque eu sou registradora de imóveis. Isso. E sou consultora aqui da pesquisa. É em Cubatão. Cubatão, que é uma cidade difícil, pequenininha, né? E até por causa disso eu tenho uma experiência um pouco diferente, porque eu tenho um contato direto com o público, né? É um cartório com 4 funcionários, então eu também atendo balcão. E eu queria fazer só alguns comentários, né? Eu acho, a razão dessa pesquisa, né? Eu acho que, de fato, os registradores precisavam tomar uma atitude crítica em relação à postura deles, porque se alguém lê, por exemplo, a revista de Direito Imobiliário, que é uma publicação organizada por registradores, vai achar que nós vivemos num mundo maravilhoso, né? Se discute como é que nós vamos chamar a averbação, se ela será premonitória, será uma averbação pré-penhora, e como se isso fosse fazer alguma diferença no nosso dia a dia, né? Ou devolver um mandado porque o juiz escreveu a averbação quando era registro, coisas desse tipo. Mas, ao mesmo tempo, até por isso, os registradores têm um apego à lei de registros públicos, como se ela não pudesse ser mudada, né? Como se houvesse aquilo fosse um modelo maravilhoso e que, se não está funcionando no Brasil, é porque o problema é nosso, não é o problema da lei. Não é a lei que funciona, que não foi feita para a nossa realidade. É nós que temos de nos adaptar. O provimento, o número 18, né, a grande vantagem dele é, de fato, de passar uma borracha no que está para trás. Porque não adianta a gente querer regularizar lá como em Cubatão, a hora que se começa um processo de regularização, eu tenho um de 2007, da antiga Vila Socó, e aí quando se descobre, por exemplo, que tem União, tem Estado, tem particular, e cada um deles vai impugnar por alguma razão, e aí não, nós temos que achar a transcrição de origem no cartório de Santos, que não tem condições nem de dar busca. 1532, Fundação de São Vicente. Então, se a gente não passar essa borracha, não tem como ir para frente. Agora, eu acho que, de qualquer maneira, o nosso sistema tinha que ser... essas mudanças são importantes, mas outras coisas tinham que ser pensadas. Porque o problema da falta de cultura é muito real. Dessa regularização que foi feita em 2007, a prefeitura distribuiu algo em torno de 180 títulos. O registro foi de graça, de propriedade. Desses 180 títulos, 30 pessoas procuraram um cartório para fazer o registro, de graça. E só uma compareceu à prefeitura para fazer a transferência do IPTU para o seu próprio nome. E são coisas assim, eu presenciei uma senhora trazendo, ela não sabia ler e escrever, ela precisava assinar, foi por instrumento, o valor era inferior ao da lei, então foi feito por instrumento particular, e essa pessoa não sabia assinar. Então, eu falei para ela que ela precisava ir comparecer ao tabelionato com 2 pessoas, não sei o quê. Ela começou a chorar e nunca mais voltou, porque para ela era uma vergonha não saber assinar, né? Então, ela disse que ela preferia continuar daquele jeito, porque ela não queria se submeter a tudo isso. Então, é só para contar um pouquinho da experiência. Na verdade, eu queria só fazer duas reflexões e, eventualmente, claro, ouvir também a opinião dos outros. Uma coisa que sempre me chama a atenção no Brasil é que a gente sempre foi, tradicionalmente, um país de posseiros. Quer dizer, a primeira ocupação é de posse,
a tentativa de regularização, bem ou mal intencionada, de 1850, era a regularização das posses. A gente nunca teve um sistema de cadastro de imóveis, não tem história disso no Brasil. E, no entanto, a partir de um determinado momento, particularmente, eu diria, o Código Civil, a gente vira um país em que a grande defesa é a da propriedade e não da posse. E a gente esqueceu uma tradição, inclusive, que era do direito romano, que era larguíssima e que é a origem do nosso direito, que eram as defesas da posse. A posse é algo que pode ser valorizado e defendido. E isso foi esquecido. Então, me chama muito a atenção que, num país com tantos problemas, a gente cultive nas escolas de direito e no pensamento jurídico esse título de propriedade, o fetiche da propriedade do direito real e não da posse como sendo origem efetiva de direitos também. Então, isso me chama muito a atenção. Eu não sei, a nossa a pesquisa que a gente acolheu aqui no Centro de Pesquisa da GV, Direito de São Paulo, acho que tem que pensar sobre isso também. Quer dizer, nós podemos contribuir na reformulação da nossa cultura, inclusive dos agentes do Poder Judiciário, dos advogados e assim por diante. Enfim, esse é um primeiro ponto, né? E um segundo ponto que me chama a atenção, eu acho que para quem está pesquisando isso como jurista é importante, é o seguinte: a gente tem mecanismos, a gente está falando de posse e de propriedade, a gente pode desenvolver certos mecanismos, no entanto, eu acho que tanto na fala do Dr. Plínio quanto nas outras, e depois com a intervenção do Dr. Lacido, isso me veio também à mente, e no entanto, há formas de apropriação do campo e da cidade que são independentes, são feitas por atores que não são os atores das escrituras públicas diretamente, né? Penso que o sistema financeiro da habitação e tudo o que veio depois deu uma espécie de hipoteca não social ao solo da cidade, mas eu diria uma hipoteca capitalista ao solo da cidade. Então, hoje tem uma dinâmica de apropriação da cidade que a gente, como jurista, deve pensar quem são os atores, a quem interessa esse sistema, a quem ele beneficia e como os instrumentos jurídicos tradicionais podem, ou eventualmente não podem, influir nessa grande espécie de distribuição de poder no campo e na cidade, né? Então, são só reflexões que, como participante da pesquisa, acho que devem estar sempre na nossa preocupação. Quer dizer, a nossa preocupação, o nosso tema inclusive foi diretamente, explicitamente mencionado na fala do Dr. Plínio, é quem e quanto manda em determinados bens públicos, em determinados recursos que são nacionais e assim por diante, né? Então, essa preocupação fundamental sobre a justiça na distribuição do poder e dos recursos, eu acho que deve ser pensada por nós juristas. Como é que nós vamos enfrentar isso? Você acha que, se a gente continuar falando de posse e propriedade e de escritura, que são fundamentais, isso tem um reflexo? Qual é? Por que é cultural? É porque, como dizia também o Joaquim na fala dele, é porque os grandes podem pagar esses grandes advogados que, por sua vez, dominam o sistema, não dominam numa segunda intenção, mas dominam porque justamente o sistema é discursivamente feito para eles e assim por diante. São mais provocações para o nosso pensamento, e se a gente pudesse sair daqui com algumas ideias provocadoras, já estava bom. Vejam que coisa, que coincidência, né? Se é coincidência ou como o Bernardo dizia, é a lógica de Deus. Hoje à tarde nós temos, até eu estava olhando o relógio, que eu daqui a pouco tenho que ir embora para o órgão especial. Eu vou levar a julgamento uma questão que mostra como é a nossa cultura. Recentemente, em virtude do episódio do Pinheirinho, alguns juízes que são integrantes da Associação Juízes para a Democracia fizeram um artigo no jornal criticando. 13 desembargadores entraram com uma representação contra eles. Eles são juízes de primeiro grau, eu é que sou corregedor deles. Eu propus o arquivamento, porque sempre defendi que o juiz não precisaria declinar da sua condição cidadã para poder comentar, embora a Lei Orgânica da Magistratura nos proíba de comentar processos em curso, né, a não ser cientificamente. Esse arquivamento não foi assimilado pelos 3 desembargadores que representaram,
E hoje, então, eu vou levar ao plenário, aos 25 desembargadores do órgão especial do Tribunal de Justiça, 12 eleitos e 13 mais antigos, a proposta de desprovimento do recurso, mantendo a liberdade de expressão dos meus colegas. E sei que há uma pressão muito grande lá para que eles sejam, que o recurso seja provido, para que eles sejam processados com ameaça, inclusive, de perda do cargo, né? E que se esse meu despacho de desprovimento do recurso não for acolhido, que eles vão diretamente ao CNJ mostrar que eles foram, que o judiciário foi atingido, foi vulnerado, foi afrontado com a crítica à desocupação do Pinheirinho. Então veja como nós estamos, é a nossa cultura, né, bem afeiçoada a esses parâmetros de propriedade, de, não é, tem que desocupar, não interessa, a lei é dura, mas é a lei, a ordem judicial tem que ser cumprida, independentemente do consequencialismo, que hoje é um comando do Código de Ética editado pelo CNJ. Mas não é interessante que na manhã que nós estamos discutindo isso, daqui a pouco eu vou ter de levar o meu voto, já sei que estou sofrendo pressão de todos os lados. Ainda bem que eu não sou juiz. Por quê? Não, então isso mostra bem como a nossa cultura é pluralista, professor. É pluralista. Essa questão da regularização está intimamente ligada com a questão do mercado. Essas coisas não podem ser dissociadas. É a primeira questão. No levantamento que eu sou presidente do Grapoab, que eu fiz no Grapoab ultimamente, 77% do mercado imobiliário atua na macrometrópole de São Paulo, onde você tem 85% do PIB estadual, onde você tem 88% da população do estado, né? Então, que São José dos Campos faz parte, né, hoje da nova região metropolitana lá do Vale do Paraíba e da Baixada, né? Então, essa questão da regularização, ela tem a sua... Você tem um viés social para determinadas situações, mas também você tem uma questão de mercado que, como foi falado aqui, ela não pode ser dissociada, né? Eu acho que isso são questões fundamentais para esse trabalho de pesquisa, né? Desculpa, só um dado curioso. Eu li uma matéria que, com o simples anúncio de uma possível, derrubada do Minhocão, os imóveis lindeiros ali subiu 30%. Com o anúncio da possibilidade da retirada do Minhocão. De fato, não aconteceu nada, né? Esses fatores de tentar fazer com que a questão habitacional volte à pauta política dos governos e tudo. É a questão de como você retomar o Estado dentro das favelas. Porque as favelas são locais onde você não tem o Estado, não tem a Constituição, são para constitucionais. Quer dizer, e se fosse um grupo, uma coisa, 20% da cidade. Quer dizer, então, 20% da cidade, onde você suspenda qualquer noção de Estado democrático de direito. Tem menor possibilidade. Então, uma das estratégias que se pensa é de você dar título de propriedade, ou de você regularizar, porque aí você cria as condições políticas e econômicas para a volta do Estado a esses lugares. E aí isso está ali, esse projeto do Cantagalo também tinha que vir ao lado das UPPs, porque é tudo parte de um mesmo processo.
para concluir, eu queria, lembrei de dois fatos que eu vivi e trabalhei intensamente e que gera essa curiosidade da estranheza como as coisas ocorrem no Brasil. Primeiro, no segunda metade do governo Mário Covas, eu era procurador do Estado e fui instigado a trabalhar num grupo de regularização de terras de quilombos, artigo 68 do ADCT. E era um assunto novo para mim, eu não era sociólogo, era advogado, e fomos trabalhar naquele grupo de estudos, que foi um grande aprendizado, até para descobrir que havia 17 áreas de quilombo no primeiro levantamento no estado de São Paulo. E a grande questão é essa: regulariza as áreas de quilombo e outorga títulos, aquelas comunidades iam se desfacelar, porque um queria vender, outro não queria vender, um ia herdar, outro não ia herdar, e etc. Mas, por outro lado, eles tinham um anseio, basicamente, de crédito agrícola. Se eles não têm regularização, eles não conseguiam ter crédito agrícola e não conseguiam ter condições melhores de vida. Aí inventamos uma solução absolutamente inconstitucional de criar uma obrigatoriedade de fazer uma associação, e o título seria otorgado por uma associação. E essa lei estadual foi aprovada e, desde que eu sei, tem sido concedido por uma associação. E fez uma adinha, está vigorando, e as comunidades vivem lá e tiram o seu crédito agrícola do Banco do Brasil por meio da associação. E tá, isso já faz o quê? 15, 20 anos. O Mário Covas ainda otorgou os primeiros títulos lá para as áreas de quilombo. E a segunda coisa que sempre me causou estranheza foi que houve um momento na justiça brasileira, que já passou, em que a União descobriu que havia umas seis marias, doutor Nariz sabe muito bem disso, de terras de índios na zona leste de São Paulo. E aí o procurador da União entrava em tudo quanto era processo de uso capião, inventário, dizendo que aquela propriedade não era do sujeito e era da União. Casa de 50 metros quadrados na Moca, apartamento de São Miguel Paulista, Guarulhos. Andar com um cemitério chamado Justiça Federal. Morria lá. Isso causou um clamor público. Como essa casa que eu comprei, que meu pai deixou para mim e outro, o lugar mais pobre de São Paulo, 7 milhões de pessoas em cima de uma sesmaria da União, e a Procuradoria da União levando isso à frente, né? Chegava na hora de registro, eu obrigado a mandar para a Justiça Federal. Porque a União só que tem que falar que se tem interesse ou não. E o curioso é que quem decidiu isso foi um acordo supremo do ministro Moreira Alves, né? Que era civilista da tradicional academia, e que diz o seguinte: se no Código Civil 16 já não tinha mais nenhum índio lá, e não tinha, porque em 1916 já tinha lá milhares e milhares de pessoas, quer dizer que não tinha terra de índio no novo sistema jurídico, e ponto, entendeu? Não tem mais terra da União ali, né? Então é um episódio muito curioso, pelo julgamento do Moreira Alves, por ser quem é, e pelo episódio da aflição que a Procuradoria da União criou num volume de 5, 6, 7 milhões de pessoas, com uma questão que ficou, sei lá, uns 15 anos, essa questão ficou voando, né? E se produziu processos e acordos e um volume de papel e tinta gasto com esse assunto, que assim, a qualquer pessoa que olhasse com bom senso percebia que não tinha o menor sentido. Meus cumprimentos a quem escolheu esse tema. Porque ontem à noite, eu passei a noite inteira atrás de autoridade policial para segurar, porque estavam ocupando terra e estavam retirando a tapa, como sempre, violentamente, o pessoal. Então eu fiquei ligando para o delegado, para o cara da PM lá, para dizer: olha, o senhor, por favor, são rapazes, isso não é bandido, isso não está ocupando. Foi uma luta. E isso é frequente, frequente. E até queria deixar também uma recomendação para vocês aqui, para os estudantes. Geralmente, nessas ocupações, nessas desocupações, nesses despejos, eles arrebentam o barraco, com tudo que está dentro do barraco. Panela, prato, o que tiver, relógio, quebra tudo. Precisa fazer ação de indenização. Ah, mas é uma porcaria, custa... Bom, 50 mil reais para nós não é nada, 50 mil reais para aquela gente é um pedaço substancial do seu salário. Eu queria deixar aqui para vocês estudar isso e entrar com ação.
quem já for solicitador acadêmico aqui já pode fazer isso rápido. Era isso. Bom, muito obrigado, então, a todos. Doutor Plínio, doutor Naline, Falcão. E acho que esse foi um primeiro evento, a gente está começando essa pesquisa e creio que é da maior importância realmente a gente tratar desse tema, sobretudo numa escola que escolheu como lema, como linha de pesquisa, direito e desenvolvimento. Não posso falar em desenvolvimento, uma sociedade continua com os níveis de violência, com os níveis de desigualdade, com os níveis de injustiça. E para falar isso de maneira melhor, mais clara, como sempre, mais brilhante, o professor Oscar acaba de chegar, então eu peço a sua... Encerramento, professor Oscar, encerramento. Muito obrigado. Só agradecer imensamente a presença do doutor Naline, do doutor Plínio Arruda Sampaio, do meu querido colega Joaquim Falcão, né, e especialmente ao Luciano e ao Zé Reinaldo por colocar esse tema em pauta dentro dessa escola. Né, como todos devem ter ouvido ao longo do seminário, é uma escola que está envolvida substancialmente com a questão da integridade do direito, da integridade dos direitos, com a integridade do Estado de Direito do Brasil, e um dos pontos de maior desestabilização dessa integridade é o conflito pela propriedade. Então, trazer esse tema como pauta de pesquisa e ter o privilégio de contar com vocês para discutir esse tema, acho que é um excelente início. Então, muito obrigado.